E a gente mostra agora a invasão de abelhas na casa de uma telespectadora aqui de BH. Na segunda-feira, dia 27, a Isabela Reis foi surpreendida, gente, com enxame dentro do armário da cozinha da casa dela. Olha que imagem impressionante. Ela já tinha visto algumas voando pela casa, mas o pior mesmo, como a gente já viu, está dentro do armário. Ela encontrou também uma colmeia ao lado da janela do apartamento onde ela mora, no bairro Bom Sucesso, aqui na capital. Ainda na segunda-feira, o marido da Isabela chamou o corpo de bombeiros, uma equipe esteve no local, mas segundo o casal, eles foram informados de que teriam que remover, né? Ou, não dava para remover e eles teriam que esperar se formar uma colmeia. Eles saíram da casa, foram para a casa da mãe da Isabela. E aí chamaram um rapaz, que ainda de acordo com a nossa telespectadora, foi indicado por um dos bombeiros. O rapaz foi até o apartamento, retirou parte das abelhas. Ontem ainda, a situação, né, inclusive essas imagens são de hoje, as abelhas retornaram. E agora a Isabela aguarda que alguém, né, que o corpo de bombeiros retorne lá, possa fazer essa retirada. Porque realmente não dá para ficar em casa com esse tanto de abelha, né? Vamos pro